A vinícola mesmo começou o cultivo em 2011. A vinícola? A vinícola mesmo tem 2016. E é só Syrah que vocês têm aqui? Não, a gente tem 7 variedades. A Syrah, Tempranilho, Pinot Noir, Taná, Malbec, Sauvignon, Merlot. São as 7 variedades. E quantos hectares são de vinhedos? São 3,5. 3,5 hectares. E todas essas variedades vocês já produzem vinho? Produzimos. Alguns somente para corte, porque não tem quantidade suficiente para a gente fazer só dela. Mas a Syrah, que acho que representa, o Luiz Felipe vai saber falar melhor, é 44% do nosso cultivo. E Tempranilho são as variedades com maior quantidade, maior produtividade. Seguida da Sauvignon Blanc, que é o vinho que a gente já foi premiado em Belo Horizonte, num festival, entre vinhos franceses, chilenos. Tudo bem? Tudo bem? Luiz, desculpa minha mão. Tudo bom? Imagina. Luiz, prazer em vir. Beleza? Vamos montar melada de uva. E aí, Luiz, quando que vai ser essa colheita aí? Essa colheita? Nós aqui estamos preparando as amostras para analisar, mas possivelmente na segunda e na terça-feira a gente fará a colheita, uma das melhores colheitas da uva Syrah, né? Aqui na região de Diamantina. Esse vinhedo aqui, em média, ele é de 2013, né? A gente tem alguma parte lá que foi implantada em 2011 e foram havendo expansões, né? Então teve expansão em 2013, 2014 e 2015. Isso aqui é a uva Sauvignon Blanc. E tem irrigação aí? É isso? Tem, a gente trabalha no sistema de fertirrigação, né? Então a gente irriga e também fornece os adubos necessários para a planta. É, aqui é fertigação por gotejamento. Ele é um pouco suspenso, né? Em torno aí de 50 a 1 metro, 50 centímetros a 1 metro, né? Do solo. Essa aqui é a nossa princesinha, né? A Sauvignon Blanc. A Sauvignon Blanc, premiada. E lá embaixo está a Syrah. É, ali, logo ali já é a Tempranilho. Então é a Tempranilho. Foi implantado em 2013. Essa Sauvignon Blanc aqui também foi implantada em 2013. Então, tanto a Tempranilho quanto a Sauvignon Blanc, a gente já fez a colheita, né? A Tempranilho há 2 dias. Ah, legal. Quase que vocês pegaram aí, né? Colheita da Tempranilho. E ali embaixo tem a Syrah. Também implantada em 2013. E é um vinhedo de altitude, né? 1.390 metros? É. Aqui a gente tem, na parte mais alta aqui, até 1.400 metros, né? A gente está em torno aqui de 1.393 metros por aqui, onde a gente está agora. E nessa época, que é uma época de colheita, a temperatura vai de quanto a quanto? É, aqui, nesse ano, variou um pouco, né? Agora a gente está veio uma levada de frio, né? Então a gente está em torno de 8 a 20 graus, mas há um pouquinho, há mais ou menos 3 semanas, a gente estava aí batendo 5 graus. Então, tem uma grande amplitude, né, de 5 a 18 graus. 5 a 18. É, a característica aqui é a amplitude térmica, bastante sol. O dia tem ensolarado e também aqui a gente pode notar a presença de vento, né? Então, o vento dá uma refrescada, ameniza a temperatura. Secas, né? Não deixa que isso. Tenha umidade também. Isso. Isso é importante também, né? Porque aqui a gente trabalha com cultivo mínimo, né? Então, a gente faz mínimas intervenções no vinhedo. Então, quanto mais menos propício a fungos ou qualquer outro tipo de problema no vinhedo, para a gente é melhor. Então, o clima ajudando, a qualidade das uvas fica excepcional. Maravilha. Aqui é Syrah. E para que vocês usam essa manta? Esse aqui é o tule, né? Que a gente utiliza como uma barreira física mesmo dos pássaros, né? Ah, dos pássaros. É, evita ataques de pássaros. Thank you.
tem um caso interessante, uma história interessante também, não sei se o Matheus te passou, que é em relação a Sauvignon Blanc aqui na Quinta do Campo Alegre. Porque no módulo inicial, no módulo experimental, não foi solicitado a compra da Sauvignon Blanc. Mas, por ironia do destino e por felicidade dos produtores aqui, ela veio por engano. E então, na primeira vez que teve a colheita, né, que foram maturando, as uvas tintas estavam ficando maduras, né, estavam na virada, e a Sauvignon Blanc continuava verde. Então, eles ficaram, tem alguma coisa errada, né, com essas plantas. Só que quando experimentaram, eles viram que estava doce. Nossa. Foi aí que descobriram que tinha a Sauvignon Blanc aqui. E ela se adaptou muito bem aqui na nossa região. Virou um belo vinho, né? E virou um belo vinho, e agora tem as expansões, né, que estão sendo realizadas. E possivelmente esse ano a gente vai expandir mais ainda com a Sauvignon Blanc. Onde é essa barrica? É cavalo francês? É cavalo francês. Essa barrica, ela foi adquirida do sul do Brasil, né? Já tinha uso já, não foi nova? Tinha. Você comprou nova? Comprou novas? É, reutilizada, né? Sim. Para não ficar também muita madeira no vinho, isso, né? Isso aí dá um aroma totalmente diferente do que se fosse uma barrica nova, né? A proposta do vinho qual que é? É bastante fruta, sem essa passagem por madeira? Essa é a proposta de vocês? É, na verdade a gente tem alguns tipos de vinhos, né? Então depende muito da variedade que a gente colhe no campo. A Syrah, que principalmente ela que a gente utiliza na barrica, né? É uma das que a gente tem mais produção, então ela a gente pode trabalhar um pouquinho mais nela. Então, possivelmente aí de 2018, né, nessa safra do ano anterior, a gente vai ter um vinho em reserva, né, que foi passado na barrica e maturado na barrica também. O processo de fermentação da Syrah, especificamente aqui do Campo Alegre 2018, ela teve um processo, vamos dizer, completo em barrica, ou seja, o enólogo optou por fazer uma parcela da produção com a fermentação dentro da barrica, pois ele fez a descuba e retornou com o vinho para dentro da barrica. Ah, tá. Fermentou na barrica, voltou para a barrica. Exatamente. Então foi uma opção dele que vai dar origem ao espetacular vinho que está por vir aí. Vocês engarrafam direto aqui por gravidade? Por gravidade, né? Vem do tanque. Vem do tanque bombeado para esses tanques aqui em cima. E desses tanques vem para esse recipiente que engarrafa. Aqui tem 4 bicos, todos os bicos são reguláveis. Aqui a gente utiliza 750 ml, né, que é o volume da garrafa. Então já sai a quantidade exata. E depois de colocar o vinho, né, engarrafa o vinho, é colocada a rolha, esse olhador aqui. A garrafa, o vinho, a rolha. Beleza. E é introduzida a rolha no vinho. Ó, legal. Aqui é a variedade de Syrah, né, que está engarrafada aqui nessa prateleira, de 2018. E nessa outra aqui é a produção de Tempranillo, né? Parte da produção de Tempranillo e parte da de Syrah. Já é, esse é 2018 também? 2018.